turbam. Estudantes, estudantes nicolinos, a arte de bem trajar exige calças e batinas, capas negras a desejar. Um dia hei de eu ver um monumento autêntico aos estudantes de Guimarães. Está a falar. Todos de traje académico, que o traje é nacional, sem desvios, invenções, nem com cornos, nem tricornos, ou meias à vista, ou calcinhas. Homem que é homem, não pede emprestado às irmãs nem calças pelos joelhos e muito menos colares. Guimarães é património, orgulho e tradição. Nunca irá aceitar qualquer colonização. Agora é que eu vou para o showbiz. Juro pela minha saúde. Depois de arrancar este buço, vou ser star de Hollywood. Eu acho que vou esperar por uma remodelação. E com o Guterres serei ministro da Nação. Mais um ano que passou e vejam lá a situação. Ainda não foi desta vez que voltámos ao Jordão. Ai, Magalhães, Magalhães. Adeus, rapaziada. Vai lá, meu pai. Vai lá, meu pai.
Em nome de todos, solidarizar-me com o nosso Nicolino Moura, o engenheiro Alda Rocha, que está connosco em coração, mas não está cá. Pela primeira vez, não está connosco. Tem problemas familiares, enfim, de saúde, não esteve no Pinheiro, mas estamos com ele aqui no coração. Só um minuto ao público, por favor. Só um minuto. Eu peço só mais um minuto ao público, por favor. O Conselho Diretivo da Escola Secundária Martins Charmento pediu para fazer o seguinte esclarecimento. O Pedro Miguel Ribeiro não pôde receber o prémio atribuído pela Associação dos Antigos Estudantes do Liceu de Guimarães no ano passado, por lapso da própria escola. Era só para ficar esclarecido que ele não, nem sequer foi contactado para o efeito, por lapso da própria escola. Obrigada.